salve pessoal eu sou adri ferreira your brazilian portuguese teacher and today i'm going to teach you 10 essential brazilian slang words and expressions for 2022 these expressions come up all the time in tv series podcasts reality shows and movies so you're bound to hear those sooner or later before we start make sure to download your free ebook with expressions in portuguese with audio the link is down below in the description of the video now, are you ready? Let's start. Our first expression is BO. BO stands for Boletim de Ocorrência, a police report. Nowadays, BO also means that someone has a difficult situation to deal with, like if you had to go to a police station and have all the bureaucracy. Our first example is assumir os seus BOs, which means to face up to the consequences of what you did or to deal with the problem that you brought upon yourself. B.O., as in police report, has a plural form, B.O.s, but we don't usually add the plural S to B.O. Here are some examples. Se você fizer burrada, você tem que assumir seus B.O. Se você fizer burrada, você tem que assumir seus B.O. A culpa não é minha, mas eu vou ter que enfrentar esse B.O. A culpa não é minha, mas eu vou ter que enfrentar esse bo. Ela fez burrada, mas tá sustentando bo. Ela fez burrada, mas tá sustentando bo. Cara, deu maior bo na festa ontem à noite. Cara, deu maior bo na festa ontem à noite. Our second slang word is "pehengi", which means a hard time, a difficult situation. We usually collocate combine perrengue with the verb passar. So you'll often find passar perrengue or passar um perrengue. That means that you are in trouble, in a pickle, in a bind, something like that. Check out some examples. Passei um perrengue lascado na minha última viagem. Passei um perrengue lascado na minha última viagem. Ela passou altos perrengues para voltar para casa. Não tinha táxi nem Uber. Ela passou altos perrengues para voltar para casa. Não tinha táxi nem Uber. Sempre aparece um perrengue quando você menos espera. Sempre aparece um perrengue quando você menos espera. Que perrengue, hein? Que perrengue, hein? A very cool expression that came up in the last couple of years means literally. May someone fight for it. And it shows that you don't care about what happens to another person because they're the only ones that can solve this problem or deal with this situation. For example, if you're talking to a friend and complaining about what you've been going through, either in your personal or professional life, that person can show zero empathy and say, ah, você que lute, which means, I don't care about your problems and you should deal with them all by yourself. We can also use eu que lute when you think you're alone in a situation and you don't have anybody to trust or support you. Let me give you some examples. Volto das férias amanhã e meu trabalho vai estar uma bagunça, mas eu que lute. Volto das férias amanhã e meu trabalho vai estar uma bagunça, mas eu que lute. Ele me disse que tinha muita conta para pagar e eu logo soltei: Você que lute, segura teus BO. Ele me disse que tinha muita conta para pagar e eu logo soltei: Você que lute, segura teus BO. Fiquei sabendo de umas coisas ontem e agora não estou sabendo lidar com isso. Eu que lute. Fiquei sabendo de umas coisas ontem e agora não estou sabendo lidar com isso. Eu que lute. A Cíntia tem que levantar cedo todo dia, mas ela que lute. A Cintia tem que levantar cedo todo dia, mas ela que lute. We're on to our next slang word, which is parada. Literally, parada is the act of stopping something. In slang, parada means a thing, something, stuff, something undefined or a non-specific situation. As you can imagine. We also don't use the plural form. Here are some examples. Você viu aquela parada lá? Você viu aquela parada lá? Não curta essas paradas, não. Não curta essas paradas, não. Essa parada de ter que acordar muito cedo é puxada. Essa parada de ter que acordar muito cedo é puxada. Fiz uma parada legal aqui. Vem ver. Fiz uma parada legal aqui. Vem ver. A very much used verb in informal Portuguese is "rolar". "Rolar" means literally to roll, to move down. However, "rolar" also means to happen in spoken Portuguese. It can be used in several verb tenses. Check out some examples. O que está rolando? O que está rolando? E acho que não vai rolar não. E acho que não vai rolar não. Rolou? Rolou? Acho que rola, hein? Acho que rola, hein? Não vai mais rolar a festa. Não vai mais rolar a festa. As with rolar, we also have the verb bombar literally to bomb. Bombar means to be very successful, to be thriving, to be a hit. We can say: A festa bombou. A festa bombou. O lançamento do produto tá bombando. O lançamento do produto tá bombando. Tenho certeza de que ele vai bombar. Tenho certeza de que ele vai bombar. Ele bomba nas redes sociais. Ele bomba nas redes sociais. Now we move on to the verb valer, which means to be worth. We can say este quadro vale 50 mil reais, this picture is worth 50,000 reais. Or valeu a pena ter estudado tanto? It was worth studying so much. We also use valer in the past tense form, valeu, and it means thank you. You probably know the word obrigado for thank you and sometimes you will hear both expressions being used in the same sentence. They mean the same thing, tá bom? Some examples for you. Valeu pela dica. Valeu pela dica. Valeu por ter me avisado. Valeu por ter me avisado. Valeu, Marcos. Obrigado mesmo. Valeu, Marcos. Obrigado mesmo. Valeu, hein? Valeu, hein? The verb passar has a lot of collocations in Portuguese, that means it combines with lots of nouns to help them have meaning. We can say passar numa prova, to pass a test, passar fome, to starve, passar roupa, to iron clothes, and many more. Now, we also have the collocation passar pano, which literally means to mop the floor. Now, in current spoken Portuguese, passar pano means to accept somebody's bad behavior or to turn a blind eye to something or someone. Here are some examples. Passar pano para esse tipo de gente é inaceitável. Passar pano para esse tipo de gente é inaceitável. Não dá para passar pano para tudo que ele faz. Não dá para passar pano para tudo que ele faz. Não vem passar pano para isso, não. Não vem passar pano para isso, não. Ela insiste em passar pano para tudo que seu filho faz. Ela insiste em passar pano para tudo que seu filho faz. Two very cool expressions in current spoken Brazilian Portuguese are. dá bom and dá ruim. they show when a situation works out and also when it doesn't or when an event is going to be successful and when it isn't here are some examples pode acreditar esse projeto vai dar bom pode acreditar esse projeto vai dar bom a viagem deu super bom a viagem deu super bom deu bom ontem Deu bom ontem e deu ruim e deu ruim. There's an alternative pronunciation for ruim, which is ruim. So you'll probably hear deu ruim, deu ruim. Isso vai dar ruim, então para. Isso vai dar ruim, então para. Eu achei que ia dar ruim, mas no final deu bom. Eu achei que ia dar ruim, mas no final, deu bom. Let's wrap this up with our 10th expression. Deixar someone no vácuo. Literally, that means to leave someone in the void, in the empty. That is used when you leave someone hanging, or you fail to reply to a text, phone call, your question goes unanswered, or you just ghost someone. Here are some examples. Ele pegou meu número? Mas me deixou no vácuo. Ele pegou meu número, mas me deixou no vácuo. Fica esperto, ela vai te deixar no vácuo. Fica esperto, ela vai te deixar no vácuo. Depois do que eu disse, ele não soube o que dizer e me deixou no vácuo. Depois do que eu disse, ele não soube o que dizer e me deixou no vácuo. Se me deixar no vácuo, é só uma vez. Não tem segunda chance. Se me deixar no vácuo, é só uma vez. Não tem segunda chance. This is it for today. A gente se vê em breve.